Viva, boa noite! Eu venho aqui trazer uma dica para vocês que não gostam de cheirar os ralos das casas de banho ou aqui assim das pias de onde a gente lava a louça, porque às vezes dá mau cheiro, ou mesmo do sifão, não é? De qualquer tipo de ralo. Eu vou dar aqui uma dica, espero que vocês gostem. É muito fácil. Eu tenho aqui 2 colheres de sopa de sal, 2 colheres de sopa de bicarbonato e tenho vinagre de qualquer marca, de qualquer tipo, ok? E convém ter 1 litro de água a ferver. Então, como eu tenho aqui 2 ralos, eu vou começar por colocar metade aqui e a outra metade aqui com o sal, e vou fazer o mesmo com o bicarbonato. Vou colocar metade aqui e a outra metade aqui. Ops. Assim vou fazer agora com o vinagre, colocar metade e a outra metade aqui. E pega a fazer assim uma espuminha. Agora vamos deixar que isto faça efeito aqui uns 15 minutos. Ok? Depois eu venho e coloco a água a ferver. Depois, passados 15 minutos, vamos colocar a água a ferver. Eu pongo mais ou menos 1 litro em cada ralo. E depois é só limpar, não é? Algum restinho que ficar, como ali ficou de ter espalhado água quente. Eu espero que gostem desta dica, principalmente para as donas de casa, não é? Acho que toda a gente vai gostar, porque é uma dica muito boa e realmente tira o mau cheiro. Deem um like no vídeo, compartilhem, subscrevam-se no canal. Muitos beijinhos e até outro vídeo.